tá aqui, ó. Aí, amigos do canal, mais um peixe grande aqui. Só vou precisar de um passaguá pra pegar ele agora daquele pano. Um pacu. Ah, sim, então. Tem um passaguá aí? Aí, amigos do canal, olha o tamanho do pacu. Tira essa vara aí. Essa vara vai quebrar minha língua. Ai, meu Deus do céu. Nossa, olha. Meu, olha bem na pontinha, o anzol quase escapando. Aí, o Pidio. Sem morde, aí, ó. Que beleza aí, ó. Bichão, hein? Aí, morde, olha. Olha. Olha, quebrou a linha. Meu Deus do céu. Nossa senhora. Deixa eu pegar aquele pano aqui. Nossa. O bicho é grande. Lindo, gente. Aí. Olha. Nossa. Aí, saiu. Deve ter uns 2 quilos mais, será? Ah, acho que mais, né? Ai, que lindo. Aí. Nossa senhora. Vou tirar esse pano aqui. Aí, tira uma foto aí, amor. Nossa, foto aí. É amigo do canal, olha aí que bonito. Aí, pessoal. Aí, se inscreve aí, dá um like. Em breve vai ter sorteio no canal, tá bom? Valeu aí, vamos fazer a soltura dele aqui agora. Filma aí, Patrícia, a soltura do peixe. Deixa eu tirar só esse anzol dele aqui. Tá na boca dele. Obrigado. Obrigado aí a força, viu? Tirar esse anzol aqui da boquinha dele. Aqui. Pronto. Nem é meu esse anzol, viu? Tava com ele aqui, o meu saiu ali, ó. Aí, vamos fazer a soltura desse peixe aqui, pessoal. Lindo, hein? Ó. Vai, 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 vai. Beleza? Valeu aí. Opa, foi embora, hein? Valeu, Patrícia. Amigos do canal, estamos aqui com o Alexandre. Acabou de pegar essa bela traíra aí, ó. Você que curte aí o canal, eu Pídio Pescador, acesse aí no YouTube. Você vai ver essa bela traíra aqui que o nosso amigo Alexandre acabou de tirar aqui. Parabéns aí, Alexandre. Valeu. Vamos tirar uma foto da bichona aqui, deixa eu ver. É grande, hein? Oi. Olha, que bitela de traíra. Parabéns aí, viu? Valeu. Aí, pessoal, mais um peixinho. Não é o mesmo, não. É outro, hein, Pídio? Pídio, olha aí, olha aí. Valeu. Esse mais os peixinhos dessa Patrícia tá demais, viu? Pegador aí, ó. Olha aí, amigos do canal, mais uma tilapinha, aqui tem bastante aqui nesse lago, tá, hein? Tá vendo aí, ó? E como todas as outras, nós vamos soltar essa aqui também, fazer a soltura agora, beleza? Vou tirar ela aqui do anzol e mostrar pra vocês aí a soltura, tá bom? Essa é a sexta tilapinha já que nós pegamos aqui hoje. Vou soltar ela aqui. Tiramos o anzol. Se ela nos ajudar, é claro. Claro, né? Tiramos. Soltura, amigos, ó. Mais uma tilapinha pra vida. Beleza? Valeu aí. Vai curtindo, dando joinha. Se inscrevendo no canal. Em breve vai ter sorteio de prêmios aí. Valeu?